Vamos dar onde, Boca? Tem esquerda, mano? Boca, vamos dar onde? Os caras só pra tirar da esquerda. Veio, veio um. Caralho, grudou na porra do chão. Miado aqui, velho. Deu, veio dois, veio, veio, veio. Para. Olha lá onde que ele tá. Aí, tenta pular no seu cara. Quebra, quebra aqui. Tem um cara aqui. Um cara aqui, ó. Passou por direita. Foi lá no idzão. Deitei. Oh. Minhas costas, de onde a gente veio, aqui? De onde a gente veio aqui? Tá no meio, tá no meio. Tá aqui na esquerda, tá aqui na esquerda. Esquerda? Tá, tá pro lado do id. Vi. Boa, papai! Boa, e vambora! Bora, vou pegar 12 também, mano.